Onde é que eu estou? Não abras os olhos. Espera. Um, dois, três. Já podes abrir os olhos. O que é? Ora, o que é? É um quarto numa casa. Um quarto maravilhoso em que há sempre sol. Quem é que mora aqui? Ninguém. Por enquanto. Vira-te. Olha para o jardim. Então, que dizes? Oh, já viu aquelas flores todas? Estou sempre a ver as flores todas. Gostas desta música? Escolhi-a a pensar em ti. Tentei pôr-me no teu lugar. Pensei, se ela gostar de música, que tipo de música gostará? Escolhi bem. Escolheu? Imaginas-te a morar aqui. Todas as manhãs vinhas para baixo e vias este jardim maravilhoso. E sentias logo uma grande vontade de viver, não é verdade? Eras arrebatá-la pela força vital. Oh, parou. Um momento. E se fôssemos antes ouvir os barulhos? Ou o silêncio? Não se vê viva alma por aqui. Ninguém. Ouves os pássaros? Ouves as árvores? Consegues as vilas mexer? Sabes com o que é que eu sonho? Não. Não sabes? Não, não sei. Olha que estou a falar a sério. Sonho com um gin com lima e gelo. Gostaria de me sentar à sombra de uma grande árvore saboreá-lo. Consegues imaginar? Sabes qual é o segredo de um bom gin com lima e gelo? Triple sec! É esse o segredo? Triple sec! E sabes uma coisa? Ninguém sabe, ninguém descobriu. Triple sec! Umas gotas de triple sec, é esse o segredo? Um Hong Kong Sling, por exemplo, ou um Manhattan, ou um Lady Killer, seja o que for. Umas gotas de triple sec e ninguém percebe porque é que está tão bom. Ninguém sabe isso, o triple sec. Tu sabias? Estás a ver? Ninguém sabe, ninguém descobriu. É esse o segredo. É preciso sabermos alguma coisa que os outros não saibam. O que é que tu sabes que os outros não saibam? Não sei. Ora bem, já estás no bom caminho. E se houvesse uns móveis lá fora? Uns bancos e uma mesa e umas cadeiras pintadas de branco e umas aves e uns arbustos que dessem sombra. Consegues imaginar um jardim com todas aquelas flores rodeadas de grandes árvores e imensos arbustos? Imaginas o refúgio que seria? Eu ouvir-me sentar lá fora, à sombra, a ver um gin com umas gotas de triple sec e a escutar os barulhos da casa. Se fosses tu que cá morasses, será que eu te conseguia ouvir? Tu andavas pelos quartos a cantar de alegria. Acenavas-me de dentro. Acenavas-me. Eu não moro aqui. Sim, mas se morasses? Não sei. Acenavas-me? Talvez. Talvez. O que queres dizer com isso? Talvez lhe acenasse, se o visse. E eu bati à tua janela. Levantava-me a bater à tua janela até tu apareces em vez. E nessa altura, tu acenavas-me. Sim, acenava. Marota! Com quem é que tu sonhas? Com o que é que eu sonho? Sim, como eu ainda agora. Eu sonho com um gin à sombra com as gotas triple sec. E tu? Com o que é que tu sonhas? Não sei, meu sogro. Sogro? Não me chamo sogro. Eu não sou teu sogro. Futuro sogro. Sogro da Mar de Veio. Não fui para ter Mar de Veio que eu fiz aquela viagem toda da China até cá. Não sou teu sogro, sou teu amigo. Não me queres considerar um amigo? Chama-me papá. Qual é o seu primeiro nome?
Nunca usei. Vou dizer-te com o que é que tu sonhas. Sabes com o que é que tu sonhas? Sonhas com uma casa como esta. Não é verdade? Bem posso sonhar toda a vida. Ah, mas sonhas, não sonhas? Ver o jardim todas as manhãs. Ver tudo a crescer. As flores a desabrochar. O outono a matá-las lentamente. O inverno a congelá-las. E a primavera a despertá-las com os seus gritos. Detesto a cidade. Detesto a cidade. O teu sonho é mudar-te para aqui com ele e esquecer isso do mundo. Vocês bem gostariam de virar as costas ao mundo. Se tivessem meios. Esteve a ler o meu diário. Estive a observar-te. Ah, esteve? Atentamente. E o que é que viu? Vi-te a ti. Queres que te fale de ti? Se se atrever. Oh, está claro, me atrevo. Tu conheceste outros homens além do Jacó. Recebi logo. Este amigo não é um perfeito idiota, não disseram nada. Talvez tenhas conhecido só um, mas conheceste alguém antes dele. Tu sabes as regras do jogo. Uma velha raposa como eu, ó. Sente logo estas coisas. Aquilo ia-te matando. Ele conseguia de ti tudo o que queria. E tu obedecias. Estavas disposta a fazer tudo o que fosse preciso para ficares com ele. Um dia ele deixou-te e o teu mundo desabou. Mais de uma vez pensaste em acabar com tudo. Mas faltou-te a coragem. Agora sonhas com um mundo pequeno e seguro ao abrigo de todas as desgraças. Imaginas-te com ele encher esta casa de alegria e de crianças brilhantes. Tu conheceste o grande amor e perdeste as ilusões. Duvidas talvez que um meio amor seja capaz de te amparar durante toda a vida. É essa a única dúvida que tens. Quanto ao resto, já fiz estas contas todas. Se vocês tivessem meios para isso. Um gin? Com umas gotas triple sec? Sentamos-nos lá fora ou ficamos cá dentro? Mandei meu filho a cigarro buscar uma coisa. Ele é uma nulidade, um inválido total, não vê nada e não sente nada. Não é verdade que tu conheceste o grande amor? Não é verdade que foste abandonado e que ficaste no fundo do poço? Não é verdade que pensaste em acabar com tudo? Ou viraste as costas ao amor só por teres medo de ir ao fundo? Porquê é que não dizes nada? Apaixonei-me por esta casa logo que entrei neste quarto. Os raios dourados e quentes do sol ao longo do soalho. Lá fora, tudo parecia escuro, tão forte que era a luz aqui dentro. A poeira a dançar nos raios de sol e o silêncio. Talvez eu visse vagamente o mar lá embaixo, mas de resto, silêncio total. Um silêncio de morte. Porquê que não bates? Estou sempre a encontrar mulheres que estão sós e prontas para tudo o que eu quiser. Nada lhes falta. Não pensam sequer no meu dinheiro. Mas eu é que não estou interessado em adoçar-lhes a solidão. Por mim, podem ficar sentadas as flores rabinhos na sua solidão. Tenho assuntos bem mais importantes na minha agenda. A única coisa que ainda me põe sangue a ferver. É um corpo jovem. O corpo velho não me serve para nada. O corpo velho tenho eu. Preciso é de juventude. Juventude rija e saudável é do que eu preciso. Tu podias me perguntar? Podias me perguntar? Mas então, se se trata apenas de um corpo jovem, por que não pagá-lo? É que eu não acredito num amor físico sem sentimentos. Os sentimentos são meio caminho andado. Não é o sexo que dá cabo de nós, é o coração.
Tem de haver sentimento na coisa. Na preferência, caloroso. Mas se não for possível, um sentimento qualquer que esteja à mão. Repulsa, ódio, desprezo, angústia. É esta a minha condição. Dou-te esta casa com esta condição. Agora, se quiseres, podes ir embora e nunca mais voltar. Quando o meu filho chegar, explico-lhe tudo. Então, vais-te embora? A casa agora é tua. Posso gravar o teu nome nos vidros da janela. Já viste o meu anel? Diamante. Comprei-o quando fiz o meu primeiro bom negócio. Que vida que escolhemos? Continua. Esteja descansado, continua. Não sei o que me deu. Costumo respeitar os outros. Compreendes a que ponto pode chegar o desespero de uma pessoa com a idade? Escuta o silêncio. Mas eu ainda tenho sentimentos. Tenho vergonha. Mas para obter o amor não se podem usar todos os meios. Não são permitidos todos os truques. Mas o que é que era? Agora escapou-me. Foi quando lhe falei de desespero. Havia qualquer coisa que eu lhe queria dizer. Foi quando disse que tinha vergonha. Passou-me. Mas é que eu disse. Disse, perdoas-me? E o que é que tu respondeste? Foi nessa altura que tu pensaste isso que me querias dizer? A tua vida ficou destruída. Eu destruí a tua vida, é isso que tu pensas de mim? Que te destruí a vida, é isso que tu pensas? Ah, já sei, já me lembro. O que eu lhe queria dizer era que fizesse um gin com umas gotas de triple sec e que fosse para o jardim. Música, enquanto esperas. Vamos arrepender.
da criança? Da árvore. Não a devíamos ter plantado ali. Daqui a uns anos fica grande mais. E tiramos a luz. E tu vais ter de usar os músculos. O que é que queres dizer com isso? Que vais ter de deitar lá abaixo. Daqui até lá habituamos-nos. Nessa altura já nem vamos ter coragem de a deitar abaixo. Vai-nos lembrar o dia em que nos deram a casa e começámos a viver aqui os dois. Porquê é que não te sentas, Jacó? É que isto ajuda. O que é que ajuda? Andar assim, para a frente e para trás, sem parar. Sempre tive uma tremenda capacidade de imaginar como as coisas acontecem. E acontece. O quê? As coisas acontecem como tu imaginas. Infelizmente acontece. Deve ser aborrecido. É de morrer. Não ouviste um grito? Não ouvi nada. Vocês gostam da casa? Porquê é que te ris? É que sou amaldito por ti. Porquê é que sou amaldito por mim? A tua preocupação. Essa maneira mesquinha de interessares pelos outros. Vocês gostam da casa? O meu pai pensa que foi ele que a descobriu, para nós. Diz que se apaixonou por este quarto, por ter sempre sol. Nunca ouviste a divagar acerca disso. Mas eu conheço o teu pai. Não. Fui eu que descobri esta casa, porque tu moras aqui ao lado. Se gostamos da casa, nem sei. Eu cá gosto da casa porque tu moras aqui ao lado. Respondi à tua pergunta. Não era essa a minha pergunta? Não perguntaste se gostávamos da casa. Como é que imaginas que as coisas se vão passar nesta casa? Há coisas que é melhor nem imaginar. Entra e vê o que se passa. Porquê é que estás tão interessado no que se passa lá dentro? É uma criança que está a vir ao mundo. Oh, uma criancinha que está a vir ao mundo. Sim. Ora, vejam lá. E eu que pensava que era outra coisa que estava a vir ao mundo. Quanto tempo leva uma árvore a ficar enraizada? Talvez ainda não seja tarde demais para mudar de sítio. Se um dia quisermos construir uma varanda, vai ser um problema. Estás a pensar fazer isso? O quê? Uma varanda. Ou uma caixa de areia para a criança. Pensava que nunca ias para a cama com ela. Com quem? Com a tua mulher. E não vou. E no entanto... aqui estamos nós, à espera. À espera com os olhos que são bastante teimosos. E eu tenho idiota escrito na testa. Vou-te dizer o que é que eu acho que aconteceu. Ela deve ter tido uma experiência desagradável. Não tolera um homem dentro de si. Depois do casamento, viemos para aqui na nossa noite de núpcias. E eu? Eu nunca estive dentro dela! Estás a perceber? Eu não estou a mentir, eu nunca estive dentro dela! Ninguém nos ouve. Ela não quer. E tu? Queres? Não é que eu queira. Mas o casamento tem os seus deveres. Pelo menos uma vez. Ela quer com a mão. Eu ajudo com a mão, diz ela. Ajudar-me com a mão? Estamos deitados um ao lado do outro. Ela chora. Não reparei. A luz está apagada, claro. Eu beijo-lhe a boca fechada. Deito-me de costas. E ela ajuda-me com as suas mãozinhas geladas. Sou ela. Ela deve-me ter recebido na mão e depois deve ter tido o azar de se tocar. Estou quase a corar. Coçou-se e... não sei como deve tê-lo mandado para dentro. Mandado para dentro o quê? O germen da vida? Veio o meu pai. Contesta porcarias. Quer dizer alguma coisa? Ainda não. Está tudo sob controle. Eu cá
pai não tem nada sob controle. Ela está sozinha. A parteira está lá com ela. Quem é? É a vizinha do lado. Olha, eu acho que se calhar isto vai simplificar as coisas. Daqui a 11 anos ela vai ter com quem falar. Vai poder contar à criança todos os grandes acontecimentos da sua vida. Dizem que uma criança aprende tanto quando dá três passos como um adulto quando dá a volta ao mundo. Ah, sério? Eu estive na China. Ajudei-os a construir 22 mil quilómetros de via férrea. Estive na Grande Muralha. Fora isso, só vi carris e travessas. Depois vim visitar a tua mulher. Estava resplandecente, não estava? Sim. É, as mulheres ficam mais bonitas quando engravidam. Outras vão-se completamente abaixo. Já alguma vez teve um filho? Não. É, eu só tenho um filho. Acredito que a introdução de genes novos e bonitos poderá ser vantajoso para a família. Não acha que tenho razão? É sempre um alívio ouvir uma criancinha a chorar. Não, principalmente numa situação como esta. Música? Enquanto espero. Porquê é que não quiseste ter um filho comigo? Pela mesma razão, porque não me quero casar contigo. Entendemos tão bem um com o outro. Por isso mesmo. O amanhã desapareceu de repente. Já não existe. Daqui a nada, quando ouvirmos o choro e os gritos, já não haverá amanhã. Achas mesmo, meu pequenino? Algo terá acabado. E nunca mais se poderá alterar. E será assim para sempre. Então porquê é que te casaste com ela? Queres que eu seja sincero? É melhor não. Imaginei a minha vida assim. Uma casa como esta. Um filho. Uma mulher com quem viver. Com quem falar do tempo que faz e que não faz. Com quem comer. Com quem receber visitas. Com quem dar passeios. Com quem ouvir música. Com quem sentir repulsa. Com quem desanimar. E depois, ao lado, a minha vida verdadeira. Uma vida em que eu era livre. O lugar com o qual eu podia sonhar quando estivesse aqui. E vice-versa. Uma vida que nem precisava de existir. Imaginei que poderia manter vivo o meu sonho. É exatamente isso que eu sinto. Espera! Sabes de que é que te esqueceste? Te imaginares a ti mesmo. A ti. Casa? Porquê é que não me pôs na rua? E para onde ia? Se não é contigo.
Eu arranjo um sítio qualquer. Não vai arranjar sítio nenhum. As pessoas hão de reparar em si, hão de reparar nos seus olhos e hão de ver as pequeninas serpentes venenosas que há neles. Nunca o vão deixar entrar. Por isso mesmo é que eu te pergunto. Porquê que não me pões na rua? Comportei-me como um porco. Comportei-me como aqueles que mais desprezo. Como aqueles que servem dos desejos e dos sonhos dos outros para os prejudicar. Descobri os teus pontos fracos e servi-me deles. És bela. Realmente bela aí sentada. Nunca te vi tão bela. Se eu fosse mais novo, podíamos ser amantes agora. Se me amasse, é claro. Ela não lhe vai fazer sentir nada. Ela quem? Se ela mostrasse o que sente por si, nem que fosse um bocadinho. Sede, vingança, raiva, ódio. Mas não lhe vai dar nada. Não estou a perceber. Ela não o vai pôr na rua. Vai deixá-lo ficar para ali. Eu vi-te lá embaixo, ao pé da árvore. O que é que ela estava a fazer? Ela quem? Ela! Tu não sabes! As coisas acontecem. Ela não se mete. Estavas lá embaixo, ao pé da árvore. Puseste-me na árvore. E ficaste a ver o quanto tempo é que ele se aguentava até cair. Foi mesmo assim um perigo. Tinha que ter-se magoado, menino. Arranchado a cabeça, partido o pescoço. Foi agarrado a tempo, não foi? Foi ou não foi? Não foi agarrado a tempo? Isto é um aviso. Eu tenho-te debaixo de olho. Esta vez agarraste-me quase quando estava aqui ao chão. Não saia. Queres sair? Não saia. Porquê que eu não ouvi de sair? Porque vai desaparecer. Está frio. Queres que te aqueça? Não. Então vou desaparecer. Sente-se aqui. Sente-se. Nunca me tinha sentado no chão. Onde é que ela está? Quem? A jovem que estava aqui. Onde é que ela está? Ah, estou a perceber. A vizinha do lado. Se queres saber a minha opinião, ela não é assim tão jovem. E tu és infinitamente mais bonita. Não, não a vi. Ela ia ajudar-te em alguma coisa. Ali está ela, a jovem. Onde? Ali, mesmo à frente dela. Mas o que é isso? Calce. Tu conheceste o grande amor. Foste abandonada e ficaste no fundo do poço. Ninguém me viu chorar. Nunca ninguém me viu chorar. Agora ela desaparece. Gin, lima e gelo. Se as árvores fossem um pouco maiores, podíamos sentar lá fora, à sombra. Sabe qual é o segredo de um bom gin com lima e gelo? Lima, gelo e muito gin. Este gin com lima não tem o melhor segredo. Espero bem que não. Não tem. Não tem profundidade nenhuma. Como eu? Pois. Como você. Vou-lhe dizer qual é o segredo de um bom gin com lima e gelo. E acha que isso vai mudar completamente a minha vida? Tenho certeza! Qual é o segredo do gin com lima e gelo? Triple sec! É esse o segredo? Triple sec!
Então, a minha vida mudou. O Gino não tem triple sec. Não me sinto mudada. Estão a ver alguma diferença em mim? Estão a ver? Quantos gins é que já bebeu? O Gino não conta. O triple sec é que produz as grandes mudanças e eu estou só na minha primeira mudança. Quero mudar ainda mais. Não devia haver mais. Então, mas hoje não é dia de festa? Não. Pensava que era hoje que a tua mulher voltava do hospital. Realmente? Agora sinto-me completamente mudada. Ah, sim? E passou a ser o quê? Uma pessoa nova e pior. Vocês vão acordar o miúdo. Um gin também para eles. Música! Ele anda muito à vontade por toda a casa. À vontade demais. Vê-se à légua. Frio o vosso jogo. Haverá momentos em que acharás indecente o meu comportamento. Repugnante. Mas nada poderás fazer. Agora tenho-te na mão. Não compreendo o que queres dizer. Me admira. Apesar de tudo, ninguém te conhece melhor do que eu. Dança com ela. Ela está em chamas. Pai, por favor, pare com isso! Esperemos. Que aqui? Te ajudo! Seja bem-vinda. Não te sentas? Queres que te faça um chá? O meu marido manda cumprimentos. E manda dizer que gostava muito que os novos vizinhos fossem jantar lá à casa. Ele sugere quinta-feira. Mas pode ser num dia qualquer. Nós nunca fazemos nada. Queres descansar? Preferes ficar só? Eu vou dar um passeio à beira do lago. Quem sabe se quando voltar tu não te sentes um pouco melhor e podemos estar um bocadinho juntos. Tu estás com um aspecto ótimo. E nós tomámos muito bem conta do menino. Não lhe faltou nada. Acaba este copo e deixa-te em paz. Estás pronta para enfrentar o mundo outra vez? Agora, já nada te pode afetar. Se alguma coisa a afetar, ela não dá por nada. Passeiam pelo jardim, olham para cima, para a casa,
mas não a veem. Ela agora é invisível. E então ele deita-a na relva. E ninguém os pode ver. E o mar cobre docemente os barulhos que fazem. Ele entra nela com a maior ternura. Mas ela vê-os e diz para si própria: é isto que eu quero. Quero sossegar e lentamente esquecer quem sou. É isto que eu quero. Quero tomar conta do meu filho. Quero ser engolida pelos dias e pelas noites. É isto que eu quero. Há muito tempo que não ficávamos assim sentados. Porquê que queres pintar este quarto? Precisa de ser pintado. Pintámo-lo de branco há menos de um ano. Porquê que queres pintar agora de verde? Porque é branco. Vai parecer mais pequeno. O quarto vai parecer mais pequeno. Já alguma vez escutaste os quartos? Devias fazer isso. Devias escutar os quartos. E o que é que eles dizem? Não dizem nada. Então não é de estranhar que eu não ouça nada. Gritam. E eu também. Tu gritas. Olha para mim. Olha para mim. Sou eu a gritar. Eu sei. Já sei o resto da conversa. Eu não ouvi nada. Os quartos gritam. Eu não os ouço. Não te ouvi a gritar. Os meus ouvidos são completamente insensíveis. Surdos. Ignorei todos os teus sinais. Devia tê-los visto. Devia ter-te visto a ti. Tens todo o direito de te sentires ignorada. Só me resta uma solução. Sentir-me culpado. Um idiota chapado. A noite está estragada. Queria ver os teus olhos a brilhar outra vez. Brilham de vergonha de vez em quando. Não te devia ter dito nada. Mas tu disseste-me alguma coisa. Daquela vez. Daquela vez? Quando? Não há nada mais forte. Há o resto de gin, mas não temos nada para misturar. Detesto gin sem nada. Daquela vez? Quando? Daquela vez? Quando? Ainda agora disseste daquela vez. E eu pergunto-te daquela vez? Quando? Quando? Ainda agora. Acho que há séculos que não digo daquela vez. Não me devias ter dito nada daquela vez. Lá, isso é verdade. Foi isso que disseste ainda agora? Não me lembro de nada. Disseste que querias ver os meus olhos a brilhar outra vez. E logo a seguir disseste isso. Esqueci-me. Deixa lá. Já não é a primeira vez que te acontece. Ah, já me estou a lembrar. Eu devia ter ficado só a olhar para ti. Devia ter ficado só a sonhar com tudo o que poderíamos ter feito juntos. Como a vida poderia ter sido maravilhosa se nos tivéssemos encontrado. Imagina, se eu ainda te pudesse ter. Eu teria passado por ti sem parar. Tu é que te impuseste e eu era fraco demais para dizer que não, nessa altura. Mas preferia ter continuado a ser quem era. Devias estar-me eternamente agradecido. Devias lançar-te aos meus pés e lamber-me os sapatos. E era capaz de o fazer, se tivesse certeza de que não partias os dentes com pontapé. E se tentássemos passar uma noite agradável?
tua saúde. À tua. Este vinho é excelente. Apesar de estar fresco demais. Mas... havia mesmo uma coisa que eu queria dizer. Vou-me separar de ti. Vou-me separar de ti. Linda casa! Que lindo quarto! Da casa não há nada a dizer. É pena a árvore. Tira a luz. Andámos anos a falar e deitar lá abaixo, mas nunca nos decidimos, como com tantas outras coisas. Não fales tão alto. Ela deve andar por perto. Quero lá saber. Porquê é que ela trouxe o telefone para ali? Vai morar aqui sozinha? Por enquanto. Que é bom pintar o quarto? Foi uma ideia que ela teve antes de... antes de nós. Antes de ter sabido. É a oitava vez que o quarto muda de cor este ano. Agora vai ser verde. Não me importava nada de viver aqui. Havemos de encontrar coisa melhor. E vais ser tu a escolher as cores. Há de ser todo branco. Vou buscar as coisas que faltam e vamos embora. Quem é? É ela. Vem aí. O verde é a tua cor preferida? Não. Qual é a tua cor preferida? Está a nevar. Está a nevar muito. Já viste como neva? Porquê é que estás zangada comigo? Não tenho culpa que ele se tenha apaixonado por mim, eu tenho. Não tenho culpa. Se alguém tem culpa é ele, e se calhar nem ele tem culpa. Se calhar ele está apenas a obedecer ao seu coração. Não achas que uma pessoa deve obedecer ao seu coração? Estas coisas acontecem, não há nada a fazer. Falta ali um bocado naquele canto. Para ele também não é fácil. Tenta ver um bocadinho as coisas pelo lado dele. Mas porquê é que não tratas de ti? Não precisas de andar para aí com esse ar de merda, como se tivesses desistido de tudo. Há tanta coisa que podemos fazer para melhorarmos o nosso aspecto, para sermos atraentes. Sozinha podes fazer imenso. A culpa não é só dos outros, quando já não querem saber de nós. Uma pessoa tem de mostrar que ainda está aqui para as curvas. És parva. Já estive na mesma situação em que tu estás agora. Era mais nova do que tu e por isso ainda mais parva. Encontrámos-nos todas as quintas-feiras durante 3 anos. Até ele arranjar a coragem para separar da mulher. Quando deixou de ser proibido irmos para a cama. Eu começou a adoecer mortalmente. Deixaste-o? Casei-me com ele. Este é o último caixote. Que raio de tempo. Vamos jantar fora. Não me parece que tu queres cozinhar para nós, pois não? Claro que não. Deixamos aqui o carro, depois já não volto a entrar. Portanto,
despedimos-nos agora. Bolas, o que é que estás a fazer? O que é que estás a fazer? Estou a pintar um livro que faltava. Porquê que não me assinaste quando bati à porta? Não me viste? Posso entrar? Não sou perigoso. Não faço mal a uma mosca. Não estou a brigar-me da neve. Só queria entrar. Posso entrar? Bom dia! Desculpa a invasão. Então isto agora está assim? Olha, alguém se esqueceu de desligar o telefone. Desligo eu! Tenho uns ouvintes muito sensíveis. Até os sons mais fracos eu consigo ouvir. Ouvi logo o som do telefone. Tu não ouviste? Não ouviste? Pois não. Estás assim às escuras? Queres que acenda a luz? Devo confessar que também prefiro estar às escuras. Às escuras ninguém nos pode ver. Nem sempre queremos que nos vejam, não é? Cada um tem os seus segredos. E tem de os acautelar, não é? Tem de os acautelar. Há ali um interruptor. Eu não disse que havia aqui um interruptor. Não tenhas medo. Não vim cá para te fazer mal. Porquê que estiveste a chorar? Não chores. Só piora as coisas. Não chores. Porquê que estás só? Não devias estar só. És bonita demais para estares só. Nunca pensei que as pessoas bonitas pudessem estar sós. Estou tentado a acender a luz só para te ver outra vez. Eu nasci nesta casa. Pelo menos foi o que eles me disseram. Nada a dizer deles. Eram bons pais. Meu pai desapareceu. A minha mãe enforcou-se. Coisas da vida. Tinham um ódio de morte. Estou a ver que não acreditas em mim, mas posso-te provar. Lá fora, há uma árvore. Pensámos deitar lá abaixo. E então? Já acreditas em mim? Já que está à porta, peço-lhe que se vá embora. Porquê? Estou à espera de uma pessoa. Tão tarde? Ninguém vê assim tão tarde. Estou à espera do meu amante. Porquê que estiveste a chorar? Porque ele ainda não veio. Porquê que o escultor estava fora do sítio? Estive a observar-te. Ai, sim. Atentamente. E o que é que viu? Vi-vos a vocês. Estive a vigiar a casa durante todo o dia. Vi-vos a vocês todos.
A ti, ao homem e à jovem. Tu não tens a mínima hipótese. És bela. Mas isso não te serve de nada. És velha demais. Ele precisa de juventude. Quer alguém mais jovem. Bem, podes correr e saltar. Não te serve de nada. De certeza que és a única pessoa com quem ele consegue ter uma conversa mais ou menos razoável. Mas isso não te serve de nada. És velha demais. Mas o que é que quer? Quero matar-te com conversa. Quero ficar contigo até tu morreres. Quero ficar contigo até tu ficares completamente em silêncio e já nada em ti mexer. Eu sou o último. Morreram todos. Todos menos um. Eu sou o último. Quando eu desaparecer, não vai haver ninguém para se lembrar de mim. Não podias antes agarrar-me no membro murcho com os teus mãozinhos geladas? Ouviste o que eu te disse? Vê se fazes alguma coisa que seja útil em vez de pôres para aí a chorar. Para que serve chorar? Então, queres ou não queres agarrar-me no membro com as tuas mãozinhas geladas? Não te queres esconder nada. Não te quero enganar. Não se pode dizer que eu seja muito atraente, e as minhas partes ainda vemos. E então, queres ou não queres? Ou vamos chegar para aqui a chorar sobre o leite derramado? Vou contar até 10. Depois desisto e vou-me embora. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Aperta com mais força. Com mais força! Raste, partam! Com mais força! Não sinto nada. Com mais força! Não podes fazer nada por mim. Não podes fazer nada por ninguém. E foi assim que eles enganaram a bruxa. De cada vez que ela vinha ver se eles tinham engordado o suficiente para lhes meter o dente, eles metiam os pauzinhos por entre as grades da gaiola. E a bruxa dizia: não! Ainda não estão bem gordos! Ainda têm de comer mais! E então ia buscar mais bolos, e lombo de porco assado, gelados. Talvez até lhes tenha trazido cerveja preta. E os dois meninos tinham de comer tudo, com medo que a bruxa pudesse descobrir quaisquer restos.
Por fim, engordaram-me tanto que quase não conseguiam levantar os braços para meter os pauzinhos por entre as grades. E a bruxa estava quase a desistir. Pura e simplesmente não tinha dinheiro para comprar aquela comida toda. E então, um dia... Consegui! O quê? Boa tarde, com conversa! Quem era? Era o meu amante. Está-se mesmo a ver. Está uma tempestade de neve lá fora. Queria te pedir se podíamos passar aqui a noite. Podemos ficar aqui até amanhã? E queria te pedir mais uma coisa. Que te portasses bem. Fazes isso? Portas-te bem? Estamos aqui, podemos levar de volta. Concordámos que esta era minha, não foi? Está frio lá fora. Está a nevar. Está um frio de rachar, não está? Não está um frio de rachar lá fora? Queres dançar? Não. Se ninguém tem nada contra, vou tirar a neve de entrada. Sinto o perfume das rosas. No verão? Agora? Há rosas na neve? Picam-me. Quando andas lá fora? Quando olho para elas. Picam-me. As rosas? Deixas-me ver as tuas mãos. As minhas mãos? O que é que têm as minhas mãos? Nada. O que é que estás a ver? As tuas mãos. O que é que estás a ver? Nada. Onde é que está a pá? Não consigo encontrar a pá. É muito difícil tirar a neve sem uma pá.
Onde é que está a pá? Não houve nenhuma pá. Posso ir lá para cima descansar? Vou lá para cima descansar. Eu devia ter visto alguma coisa nas tuas mãos. Ontem decidi partir um copo. Peguei nele com as duas mãos. Depois apertei. O copo aguentou. Mas as minhas mãos partiram-se. Estilhaçaram-se em mil cantos. Andei todo o dia a pisar vidro. Nunca se consegue apanhar tudo. Tu sonhas com as minhas mãos? O que estás a dizer? Tu sonhas com as minhas mãos? Acho que também vou lá para cima. Vou lá para cima descansar. Amanhã, quando puseres os pés no chão frio, tem cuidado. As minhas mãos em cacos estão espalhadas por todo o lado. Não vais ter frio. Vais-te cortar. Vemo-nos amanhã? Amanhã. Antes de sairmos. Não saias. Não vou sair. Vou lá para cima. Não vais lá para cima. Estou cansada. Se fores lá para cima, desapareces. O que é que havia de desaparecer? Desapareces. Se saíres ou se fores lá para cima, desapareces. E nunca mais podes voltar. Vemo-nos amanhã? Amanhã já desapareci. Ela estava a chorar quando foi para cima. Agora está a dormir. O que é que lhe fizeste? Eu fiz alguma coisa. Toda ela tremia. Não estaria com frio. Eu aquecia. Puxei-a para mim, aquecia. Abracei-a, fiz-lhe festas na cara. Ela disse que tu estavas doida. Cortaste as mãos com um copo. Querias pregar no susto de morte por já não poderes fazer nada a mim? Era isso que tu querias? Dançámos as duas. Eu vi-vos a dançar. Ela dança bem. Não precisas me dizer. Eu estava cá ontem. Onde? Aqui, cá em casa. Consegui entrar. Tu não estavas em casa. Onde é que tu estavas? Lá fora. Lá fora onde? O que é que tu querias? Dar uma vista de olhos. E viste alguma coisa? As nossas pegadas. E que mais? Mais nada. Nunca mais as vou usar. Quem era aquele velho? O velho que estava aqui, quem era? Já cá tinha estado antes. A cara dele não me era estranha. Não era ele que antes cuidava do jardim? Porquê queres saber isso agora, assim de repente? Cheirava mal o velho. Fedia. Quase desmaiei quando entrei no quarto. Quando eu acordei, tu não estavas lá. Devo ter adormecido. Não sabia onde estava. Parou de me levar. Quero ir para casa. Ainda não podemos ir embora. É perigoso demais. Mas parou de me levar. As estradas estão escorregadias, cheias de gelo. É mais seguro ficarmos cá. Agora saio e desapareço. Queres continuar a pintar assim pela noite dentro? Não. Queres ir lá fora ver a neve? Não. A grafenola velha é minha, não é? Não concordámos que era minha? Se quiseres ficar com ela, é só dizeres. De certeza que acaba por ir parar ao sótão. Mas de onde é que ela veio? Encontrámo-la quando mudámos para cá. Pertencia à casa. Espera até amanhã.
Seja como for, é a nossa última noite juntos. Tentemos passá-la o melhor possível. Ainda há aquele resto de gin. Vamos beber o resto do gin? Para que é que se usa o ácido sulfúrico? O que queres dizer com isso? Para que é que se usa o ácido sulfúrico? Se não sabes, para que é que o tens? Para que é que se usa o ácido sulfúrico? Para tirar a tinta das madeiras. Mas deixa lá isso agora. Espera até amanhã. Como é que se faz? Espalha-se por cima, deixa-se atuar uns minutos e depois é só raspar a tinta, antes que o ácido ataque a madeira. E para que mais pode usar? Usar o quê? O ácido. Para que mais pode usar? Sinceramente, não sei. Parece que se pode usar nas limpezas domésticas, se for muito diluído. Na grande limpeza geral! Limpeza geral! O que é que estás a fazer? Estou a fazer a limpeza. Não te aproximes! Não te aproximes! Que horas são? Ela está doida. Deixa-te ficar aí, já disse. Deixa-te ficar aí! O que se passa? Ela tem uma garrafa com ácido sulfúrico. Querem que vos diga o que é que acontece quando cai na pele? Corrói pouco a pouco até aos ossos. Para parar o processo, é preciso cortar a carne de sangue que está por baixo. Vá, pousa lá a garrafa. O que é que estás a dizer? Estou a dizer para pousares a garrafa. Acho que lhe devias dar um beijo. É o que eu acho. Acho que lhe devias dar um beijo. Dá-lhe um beijo! Ok, ok. Vou-lhe dar um beijo. Isso não é um beijo. Um beijo como deve ser, com a língua. Apalpa! Apalpa-lhe as mamas! Mostra-me do que és capaz! Agora acabou-se a festa! Vai para ali! Joelhos! Diz-me até que ponto amas. Amo-te. Julgava que a minha vida tinha acabado. Já não acreditava que a vida valesse a pena. Julgava que nunca mais poderia acordar feliz e contente com o novo dia. Nunca mais quero dormir. Quero ficar sempre acordado. Quero olhar-te. Quero cheirar-te. Quero tocar-te. Tu fizeste-me voltar a acreditar em tudo. Vem! Cometi muitos erros. Muitos erros. Traí muitas vezes. Mas quero prometer-te uma coisa. Jamais te trairei. Ficarei sempre ao teu lado. Amar-te-ei sempre. Não! Os meus olhos! Os meus olhos! É água! É água! Não era ácido, era água! Era água! Deixa-o tocar! Toca! Toca, toca! Atende, atende, atende! Acabou por adormecer. Está no jardim a dormir. Hã? Não, já vi muito pior. Este só caga e dorme. Este só caga. Não, não nos podemos encontrar. Não, já te disse que não. Socorro! Socorro! Tenho de ir embora. Tenho de ir limpar a merda. Fiquei preso! Fiquei preso! Ajuda-me a descer! O que é que está a fazer aí em cima? Eu sou um menino pequenino. Não consigo descer. Como é que subiu para aí? Foi a minha mãe que me pôs aqui. Vou ajudá-la a descer. Tu és a minha mãe? Não, não sou a sua mãe. Não és. Sou a Lone. Sabe muito bem quem sou. Sou a Lone que trata de si.
Não, és a minha mãe. Não, não sou a sua mãe. Então não podes ajudar a descer. Venha para aqui. Foste tu que me puseste na árvore. Foste tu. Foste tu e agora estás aí à espera a ver se eu caio. Às tantas bato com a cabeça e fico aleijado para toda a vida. Talvez parte ao pescoço. Agarras-me, se eu cair. É pesado demais. Seguro-te bem, vou buscar os cadotes. Se vais embora, eu caio. E depois, o que é que tu vais fazer? O que é que eu vou fazer? Quando já não me tiveres a mim para tratar, quando eu tiver caído e tu tiver acabado... Vou tratar de outra pessoa. Homem ou mulher? Tanto faz. E agora vou buscar os cadotes. Traz dois, para podermos descer juntos. No meu tempo, eu fui um verdadeiro Dom Juan. Ninguém diria, pois não? Alguém diria que eu fui um grande Dom Juan. Vá, deixa. A vida é curta demais para dizer que não. Foi sempre o meu lema. Senta-te um bocadinho. Porquê que trepou a árvore? Vamos lá. Com calma. Se me agora tenho muito que ouvir. Dá a minha mão, enquanto eu deixo os últimos degraus. Outro dia vi uma coisa. O que é que viu? As janelas. Há um nome escrito numa delas. Deve ter morado aqui mais gente. Onde? Aqui. Em que janela? Cá está. Anda cá a ver. Estás a ver? O que é que diz? Não consigo ler. Certeza que é um nome. É o que se costuma gravar. Tens um? Um quê? Um nome para gravar. Talvez tenha. Diamante. É grande? Já não se fazem diamantes deste tamanho. E agora para a cama? Para dormir. Sim, para dormir. Eu não estou completamente gaga. E sabes o que te digo? Ninguém mete medo! Nem tu, nem ela! Ninguém! Vem diretamente ao aeroporto. É o fim. Pode ser amanhã. Pode ser depois de amanhã. Pode ser daqui a um mês. Pode ser agora mesmo. Pode ser em qualquer altura. Está lúcido? Normalmente está. Posso falar com ele? Olá, pai. Sou eu. Reconhece-me. Está claro que eu te reconheço. Eu não estou completamente gaga. Se eu não te reconhecesse a ti, quem é que eu vi de reconhecer? Voltei. Isso vejo eu. Estive na China. Eu sei que estiveste na China. Estive fora 22 anos. E o que é que fizeste? Andei a modernizar os caminhos de ferro deles. E conseguiste? Ficou tudo nos carris. Queres uma ajuda para te sentares?
O governador da província foi-me agradecer pessoalmente. Porquê? Pelo meu trabalho. Lamento ter desaparecido. Ai, lamentas? Devemos ter falado um com o outro. Não há-me-te a dizer. Eu acho que há-me-te a dizer. Estamos a falar agora. E ainda bem. Nem sabes como estou contente por ter conseguido. Por teres conseguido o quê? Voltar para casa. Como está a minha irmã? Não faço ideia. Ela não aparece. Por aqui não. Em parte, foi por causa dela que eu me fui embora. O copo estava a transbordar. É verdade. O copo estava a transbordar. Eu já não aguentava mais. Eles ficaram tão satisfeitos com o meu trabalho que me convidaram para voltar para lá. Quem? Os chineses? A grande muralha. Também lá estive. Também lá estive. Com o governador da província. Convidou-me para o pequeno almoço e depois mostrou-me a grande muralha. Foi lá que ele me perguntou se eu queria voltar para trabalhar no meu projeto. Não estás orgulhoso de mim? Estou contente por estarmos a falar outra vez um com o outro. Shhh. O quê? Shhh. Diga xiu. Agora já te estou a conhecer. Ainda se fosse eu. Em princípio, era para lá ficar só 6 meses. Mas eles ficaram tão satisfeitos com o meu trabalho que prolongaram. Primeiro por um período de meio ano e depois por períodos de 5 anos. 22 anos. É uma quantidade diabólica de carris. Disseram que nunca tinham visto um trabalho tão bem feito. E eu disse-lhes que tinha aprendido isso tudo contigo. Que tu é que me tinhas ensinado. Tens de ser sempre pontual, dizer a verdade e cumprir o prometido. Espero ter estado à altura. Eu nunca disse isso. Disseste, disseste. Muitas vezes, deste-me na cabeça à pancada. O que eu disse foi, ser pontual, diz a verdade e nunca cumpras o prometido. É assim que se anda para a frente. Não é assim que eu me lembro. Cada um lembra-se do que quer. Posso pegar-te na mão? Para quê? Para segurar? Queres-me tirar o anel? O anel? Queres-me tirar o anel? Não tem coisa nenhuma! Agora sou autossuficiente! Voltei de livre vontade para falar contigo. Podia ter ficado por lá. Podia mesmo. Podia ter ficado por lá e ter deixado para aqui a bater a bota. E nunca mais me punhas a vista em cima. Podia ter deixado para aqui a apodrecer. Desculpa. Não era isto que eu queria dizer. Fiquei tão contente de te voltar a ver. Senti a tua falta. De certeza que não acreditas, mas... senti mesmo a tua falta. Agora sou livre. Estamos em pé de igualdade. Já não preciso nada do que é teu. Já me tiraste que chegasse? E eu tirei-te alguma coisa? O amor da minha vida. Isso é que de certeza não tirei. Julgas? Julgas que não me lembro? Como te insinuaste na nossa casa, com a pila à mostra por fora das calças? Julgas que uma pessoa se esquece de uma coisa dessas? Quem sou eu? Estou-me a cagar para quem tu és. Não faço ideia de quem eu sou. Eu só sei que tu me atiraste. Eras meu vizinho, vinhas à nossa casa e andavas sempre a pôr-te nela. Não preciso saber mais nada. Tens razão. Estou contente por te voltar a ver. Eu sou teu filho, pai, eu sou o Eric. Voltei. Anda cá. Estou aqui. Deixa-me ver a tua cara. Pai. Pai.
falou de mim? Nós só falamos do que temos em comum. Ele fica aborrecido quando não se consegue lembrar. Eu não lhe lembro nada. O que é que vocês têm? A vida todos os dias. O mar, as inscrições, a gestão, tudo o que se vai passar. Está sempre com ele. Eu devia ficar aborrecido com isso. Está a falar da minha irmã? Julgo que não. E que mais diz ele? Nunca presta atenção. Não conheço nenhum de vocês. Quero saber do que é que ele fala. Isso são coisas privadas. Que diabo? Sou filho dele! E eu tenho de respeitar o sigilo profissional. Olá, Alan. Olá, Ana. Como é que ele está? Sei que não esteja muito bem. O fim está próximo. Pode acontecer a qualquer momento. Olá. Olá. Reconhece-me? Nós conhecemos? És a minha irmã. Eu? A minha irmã mais nova. Eu sou a irmã do Altivo. Ah, já me lembro. Tinhas desaparecido. Para onde é que foste? Para a China. Estou lá fora no jardim. Se precisarem de mim... Olá. Olá. Há quanto tempo? Quanto tempo foi? 22 anos. Como é que tu estás? Bem, obrigada. E tu, como estás? Bem. Estive na China, a modernizar os caminhos de ferro deles. E correu tudo bem? Ultrapassou todas as expectativas. Convidaram-me para voltar para lá. Parabéns. É esquisito estar de volta. Vens visitá-lo todos os dias. Quase todos. Tens família. É estritamente necessário. Agora tens-me a mim. Agora tenho-te a ti. Ele reconhece-te? Quem? O pai. Reconhece-te? Vem cá todos os dias. Acho que a mim não me reconheceu. O que é que vocês falam? O que vai acontecendo? E o que é que vai acontecendo? Todo o tipo de coisas. Eu já cá tinha vindo uma vez. Fui à tua casa. Porquê que não entraste? Havia umas crianças a correr no jardim. Ah, então não era eu. Não tenho filhos. Eras tu. Vi dentro de casa. Depois saíste e gritaste qualquer coisa às crianças. Tive medo que tu me visse e depois me andar. No dia seguinte meti-me no avião. Porquê que tiveste medo? Não sabia o que te havia de dizer. Olá? Olá. O que eu quero dizer é que me podias ter dito olá. Tens consciência de que foi por tua causa que eu me fui embora? Por minha causa? Tu não gostavas de mim. A sério? Unias-te ao pai e à mãe contra mim? Não me lembro nada. Eles adotaram-me porque não podiam ter filhos. 15 dias depois de eu ir de lá para casa, foram para a cama brincar e a mãe ficou grávida de ti. Não fazia ideia. Tu estás na origem da minha aventura chinesa. Lembras-te de quando trepávamos a árvore grande? Tu saltavas para o chão e eu ficava lá em cima. Lembras-te? E tu, o que é que fazias? Ficava lá em cima. Porquê que não descias? Não podia. Porquê? Tinha vertigens. E eu sabia. Tu sabias tudo. Para te pôr do meu lado, contei-te tudo. Revelei-te os meus mais íntimos segredos. Mostrei-te como é que me masturbava. Não, não pode ser. Mas é verdade. Eu pensava que essa era a maior prova de amor que te podia dar. Eu aceito. O quê? O teu amor. Combinámos que eu te ia mostrar isso no quintal. Lembras-te dos arbustos que lá haviam? Picavam como a diabo. É claro que eu estava um bocado envergonhado. E por isso disse-te onde te havias de sentar para não te ver. E eu vi-te.
Fui para lá, baixei as calças e comecei. O que eu não sabia era que tu tinhas trazido as tuas amigas. Ainda assim com a vergonha. E nós, o que é que fizemos? Rimos. Roubaram as calças! Não parece que eu vou adorar muito. Já passei por isto centenas de vezes. A certa altura piora e toda a gente pensa que é o fim. Mas depois melhor. É capaz de durar até aos 100 anos. Um bocadinho de sorte e enterra-nos a todos. Vamos jantar juntos hoje? Hoje não posso. Amanhã, talvez. E se nos telefonasse? Ou no outro dia? Tens a minha morada. Temos tanta coisa para contar. Quando é que voltas para lá? Pronto. Para a China? Quando ele tiver partido. Podes ter de esperar muitos anos. Vais agora para casa? Vou lavá-lo. Queres que te ajude? Acho que não consigo se estiver lá mais alguém. Compreendo. Queres uma lei para a cidade? Também trouxe o carro. De qualquer maneira, espero por ti. Espero lá fora. Vou para o jardim e espero com... Como é que ela se chama? Lone. Lone. Vou para o jardim e fico lá à tua espera. Ouço-te muito bem. Estás com bom aspecto. Ai, sim. És tu, Ify? Não. Um dedo. Não. Um dedo não faz mal. Estava muito de sentir. Não queres? Não queres te enfiar um dedo? Não. Por que não? Quem é que eu sou? Ora, quem é que tu és? Estou-te a perguntar. Quem é que eu sou? Eu devia saber. Penso que sim. Pensa que trata de mim. Não, não sou a Lola. Eu devia saber. És a minha irmã. Não, não podes ser a minha irmã. Eu só tinha uma irmã mais pequena. Sou... És grande. Sou a tua filha. Eu não tenho filhos. Tens-me a mim. Ai, tenho. Sou a tua filha. Ai, és. Tu és o meu pai. Ai, sou. Não te costumo enfiar um dedo. Não te costumo fazer festas no cabelo. Não te costumo beijar. Nunca nos tocámos. Isso é verdade. É, e nunca havemos de o fazer. Se abris as pernas, podemos recuperar o tempo. Com a tua filha que estás a falar. Só com a minha filha é que eu posso falar assim. Vamos ao bosque. Ao bosque! Domingo é o dia em que tu costumas levar a tua filha a passear no bosque. Dás-lhe a mão e vais com ela a pé até à estação e aí apanha o comboio para o bosque. Prometes-lhe que vai andar de carro de cavalos. Ela senta-se ao pé de ti e põe-se a caminho. Tu sentas-te e ouves os cascos dos cavalos. Os pássaros cantam nas árvores. A menina vai sentada ao teu lado e tu olhas para a sua cara sorridente. A menina sou eu e sou eu que te dou a mão. Depois do passeio no carro de cavalos, vamos a pé para a estação por baixo daquelas árvores enormes. Eu tenho sede. Quero um gelado, digo eu. E encaminhamos-nos para o pequeno quiosque. Eu escolho um cone dos grandes, com 5 bolas e um bolo de nata polvilhado de açúcar. E tu comes uma fatia de bolo de maçã. Quando estamos para ir embora, tu queres pagar e descobres que não tens dinheiro que chegue. E é terrivelmente embaraçoso e muito divertido. E tu dizes à senhora que vais levantar dinheiro e que voltas logo. E a senhora sorri-nos e diz que está muito bem. E então, vamos muito depressa ao multibanco ao lado da estação. Tu tiras o teu cartão, viras-te para mim e perguntas-me se quer mais um gelado. E eu digo que sim com a cabeça. E tu dizes que então temos que levantar bastante dinheiro.
E tu introduzes o cartão. Tapas com a mão para ninguém ver o código. Marcas os números. Marcas. Que números é que tu marcas? Se calhar. Marcas 3? Não. 5? Marco 2. 2. 4. 4. 7. 7. Não, 7 não. 2, 4. 2, 4. Vai com isso. Shhh! Ninguém pode ver o código! E me lavar tem de dar a comer. Adeus, pai! Volta um dia destes. Voltamos a ver-nos. Se viermos cá ao mesmo tempo. Agora vou-me embora, pai. Volto amanhã. E havemos de ir ao bosque outra vez. Mas já não vai acontecer nada. Não saias. Eu não vou sair. Se saíres, desapareces. Eu não desapareço. Estou aqui. Estou aqui ao seu lado. Sou eu. Afinal, podemos encontrar. Não, não caga nem dorme. Pura e simplesmente já cá não está. Morreu. Estou aí daqui a 20 minutos. Trata bem de ti, se é que estás em algum lado.